Fala galera, tudo beleza? Aqui é Rodie que falando. Neste vídeo nós vamos falar sobre um dos adeptos mais poderosos que protege Liwe. É claro que nós estamos falando do guardião da caixa chamado Xiao. Ele é um personagem cinco estrelas do elemento Anemo que utiliza a lança como arma. Então vamos começar com os seus pontos fortes. Vocês já devem saber, mas um dos principais motivos para todos correrem atrás do Xiao é o seu dano. Ele tem um dano incrível. Principalmente com seus ataques imersivos depois que você ativa o seu Supremo. Você vai conseguir um dano em área muito consistente, mesmo sendo free to play, e o melhor de tudo é que seu Supremo dura 15 segundos. E o próximo ponto positivo são suas constelações ou melhor, o fato de você não precisar delas para ele continuar sendo um excelente DPS. Esse é outro motivo que podemos considerar o Xiao uma excelente opção para os free to plays. Então, com exceção da primeira e da última constelação, as demais constelações vão trazer pouco valor para o seu Xiao. Mas caso você queira mais informação, mais pra frente eu vou falar disso de forma detalhada. E a próxima característica positiva deste personagem é a sua mobilidade. A sua habilidade elemental é excelente para auxiliar a se reposicionar no campo de batalha, já que ela permite utilizar dois dashes que vão te locomover por uma distância considerável e essa é uma das poucas habilidades que funciona mesmo quando você estiver no ar. Então, é muito boa para evitar danos durante a batalha e também é excelente para você utilizar durante as suas explorações pelo mapa. E a última vantagem que eu quero destacar é que esse personagem é muito fácil de se jogar. Mesmo aqueles que estão começando no Genshin não vão ter dificuldades de jogar com esse personagem. Ele tem uma curva de aprendizado que podemos considerar muito pequena, mas isso pode enganar muitas pessoas já que, para você conseguir o seu verdadeiro potencial, precisa aprender algumas características e detalhes específicos deste personagem. Mas, como todos os personagens, o Xiao também conta com alguns pontos negativos. E eu acho que um dos principais deles é a sua recarga de energia. O seu supremo precisa de 70 de energia e a geração de recarga de energia do Xiao não é das melhores. E um dos motivos é que você não consegue gerar energia para ele depois de ativar o seu supremo. Por isso, para jogar com este personagem, o ideal é que você tenha um bom suporte para a recarga de energia. Principalmente para batalhas longas, onde você irá precisar ativar o seu supremo mais de duas vezes. Outra coisa, você também vai precisar de suporte para recarregar a vida deste personagem, já que quando ele estiver com o Supremo ativo, a sua vida vai baixar constantemente. O Xiao é um personagem egoísta e que exige que você fique muito tempo em campo com ele, e se depois de ativar o seu Supremo você precisar trocar de personagem, você vai perder o seu Supremo. Então é bom pensar bastante na sua rotação para não desperdiçar dano. No geral, a sua função exclusiva é ser utilizado como DPS principal. E na maioria dos casos, ele não apresenta um bom desempenho como sub DPS ou suporte. E outro ponto que podemos considerar desfavorável é o seu elemento, Anemo. Infelizmente, este elemento não se beneficia tanto do aumento de dano que pode ser causado pelas reações elementais como outros personagens. Mesmo a sua ressonância também não te ajuda a causar mais dano, e existem poucas opções de suporte específicas para DPS de Anemo. E outra coisa é que, se você encontrar um inimigo do elemento anemo, talvez você sofra para conseguir derrotá-lo. E outra característica que alguns jogadores consideram desfavorável é a sua gameplay. Basicamente, para causar dano, você precisa utilizar o pulo e ataques imersivos consecutivos. Eu sei que muita gente gosta dessa dinâmica de jogo, mas alguns jogadores podem considerar essa gameplay cansativa e repetitiva, principalmente depois de muito tempo utilizando este personagem. Então, antes de atirar nele, eu recomendo que você teste bastante para ter certeza que a gameplay vai te agradar. Agora vamos conhecer um pouco da história deste incrível personagem. Como já mencionamos neste vídeo, o Xiao é um adepto. Para aqueles que não sabem, os adeptos não são humanos. Eles são seres considerados divinos ou em outras palavras, bestas iluminadas. Embora ele tenha uma aparência muito jovem, ele já viveu por mais de dois mil anos. Ele tem uma personalidade reservada e não interage com os mortais. Essa sua personalidade provavelmente é fruto do seu passado trágico. Na sua juventude, ele era uma pessoa bondosa e inocente. E acabou sendo enganado por um Arconte cruel e antigo que aprendeu as suas fraquezas. Escravizado, ele foi forçado a praticar atos cruéis e violentos em nome deste Arconte. Mas, por sorte, durante a Guerra dos Arcontes, o seu mestre sanguinário acabou sendo derrotado por Morax, atualmente conhecido como Zongli. Naquela época, o Xiao era conhecido por outro nome. E foi Zongli que lhe deu o nome de Xiao para sua própria proteção. Como resultado, desde então Xiao foi profundamente leal ao arconte Gel. Finalizada a Guerra dos Arcontes, Zongli convocou os Akashas para ajudá-los a suprimir o ódio e rancores persistentes dos Arcontes caídos. A tarefa dos Yakshas não era fácil. O ódio e ressentimento dos Arcontes derrotados atormentavam seus karmas e causavam uma extrema dor física e psicológica. Isso acabou levando a maioria à loucura ou à deserção. No final só sobrou o Xiao como o último guardião Yaksha. Ele passou muitos anos sozinhos, mas as suas batalhas não foram em vão. Em última análise, aquele que o Xiao luta é contra ele mesmo. Sobre a sua visão, Xiao não se lembra mais do momento em que recebeu a sua visão. Para os humanos, este seria um evento inesquecível. Mas para ele, este foi apenas o começo de uma batalha sem fim. Temos algumas curiosidades sobre este personagem. Xiao foi o primeiro personagem a poder realizar habilidades elementais durante o ar. Antes de ser conhecido como Xiao, o seu nome era Lactus, o Rei de Asas Douradas. O seu nome em chinês, Xiao, significa demônio, mais especificamente se refere a um demônio de uma perna só que vive nas montanhas. E sobre a progressão de status do Xiao, mesmo depois de mais de um ano do seu lançamento, ele ainda é o personagem com maior ataque base do jogo. Ele tem uma defesa mediana e uma das piores vidas em comparação aos outros cinco estrelas. E como atributo único de progressão, ele ganha 24,2 de taxa crítica. Excelente atributo para todos os DPS. E para os seus talentos, normalmente você vai priorizar o ataque base, o Supremo e por último a sua habilidade elemental. E por que você deve priorizar o ataque normal ao invés do Supremo? Basicamente, porque o multiplicador de dano que você vai ter aumentando o ataque normal é muito maior do que se aumentar o Supremo. Por exemplo, se você aumentar o ataque normal de 9 para 10, você vai ganhar um multiplicador no ataque imergido, que é aquele mergulho, de 7,6%. Por outro lado, se você fizer a mesma coisa aumentando o seu Supremo do 9 para o 10, vai ganhar apenas um aumento de 2,4%. E o primeiro talento do Xiao é o seu ataque normal carregado e imersivo. O seu ataque normal e carregado não tem segredo, mas o que você vai principalmente utilizar com o Xiao vai ser o seu ataque imersivo. Ele tem um ótimo multiplicador de dano que chega a mais de 400% no nível 10. O seu próximo talento é a sua habilidade elemental. Com ela, o Xiao avança causando dano anemo aos inimigos ao seu caminho. É basicamente um dash que causa dano, e um diferencial é que essa é a primeira habilidade que você pode utilizar enquanto está no ar. Então, você pode utilizar essa habilidade para causar dano ou para a sua movimentação, caso necessário. E o terceiro talento é o seu supremo. Quando o Xiao veste a sua máscara, ele aumenta consideravelmente a sua capacidade de salto. Também vai aumentar o seu dano em área e seu ataque, transformando o seu dano em dano anemo. Essa habilidade causa um dano incrível numa área muito grande, e seu tempo de duração é de 15 segundos, e o tempo de recarga apenas de 18. Isso vai te dar um intervalo de 3 segundos sem o Supremo ativo, o que é excelente. Mas o ponto negativo deste Supremo é que quando ele está ativo, você perde de 3 a 2% de vida por segundo. E o primeiro talento passivo vai melhorar ainda mais o seu supremo. Com esse talento, toda vez que você causar um dano, vai ter um aumento de 5%. E esse bônus de dano pode acumular até no máximo 25%. Com o quinto talento, toda vez que você utilizar a sua habilidade, o dano dos próximos usos vão aumentar em 15% durante 7 segundos. E esse efeito pode ser acumulado até 3 vezes. E o sexto e último talento é utilitário. Ele vai diminuir o consumo de stamina de todos os personagens da sua equipe em 20% quando você for escalar. Vamos ver rapidamente as suas constelações. As constelações mais úteis para o Xiao é a primeira e a última. A primeira constelação vai aumentar uma carga da sua habilidade elemental, totalizando 3. Com a segunda, quando o Xiao estiver na sua equipe, mas não estiver em campo, a recarga de energia do Xiao vai ser aumentada em 25%. A terceira vai aumentar em 3 o nível da sua habilidade elemental. Com a quarta, quando a vida do Xiao for menor do que 50%, ele ganha 100% de bônus de defesa. A próxima vai aumentar o nível do Supremo em 3. E com a sexta e última constelação, ao você utilizar o seu Supremo e acertar dois inimigos de uma vez com seu ataque imersivo, você vai ganhar uma carga de habilidade elemental e vai poder utilizar ela imediatamente, ignorando o tempo de recarga. E sobre a composição ideal de time, você deve lembrar que o Xiao é um personagem que exige ficar muito tempo em campo para causar dano. E por esse motivo você deve buscar o seguinte. Primeiro, o Xiao precisa ter energia suficiente para garantir que ele tenha o Supremo sempre ativo. Ele deve ficar em campo pelo maior tempo possível para causar mais dano. Já que o intervalo entre a duração do seu Supremo e o tempo de recarga é de apenas 3 segundos, você deve buscar personagens que ajudem a fazer uma rotação muito rápida. Os suportes que você escolher devem ajudar o Xiao a não morrer. Também vai precisar personagens que te deem um buff pelo maior tempo possível para causar mais dano. Bom, para a função de bateria, temos duas ótimas personagens. A primeira é a Sucrose. No quesito Recarga de Energia, ela é a melhor opção possível que nós temos para o Xiao. E para causar mais dano, você pode utilizar a arma Histórias Extraordinárias de Caçadores de Dragão. Outra excelente opção de suporte do elemento Anemo que nós temos é a Jin. Ela é uma personagem muito versátil, que vai te ajudar com cura e também tem o potencial de causar bastante dano. No geral, os personagens do elemento Gel também combinam bastante com o Xiao. As melhores opções que temos são o Zhongli, o Albedo e o Viajante Gel. Outra ótima opção que você pode utilizar com ele é o Bennett, do elemento Pyro. Ele vai te ajudar com cura e com buff de ataque. E se você está procurando um sub DPS, talvez a Fischl pode ser uma ótima opção. Ela vai te fornecer um DPS constante de alvo único e também pode te auxiliar com buffs, dependendo da build que você estiver utilizando. O básico para montar um bom time com Xiao é manter o seu Supremo sempre ativo. Então, a principal função que você vai precisar é alguém para recarregar a sua energia. Por isso, em todas as composições, você deve utilizar o Xiao e mais um suporte como bateria. Os outros dois personagens são opcionais e podem variar conforme a sua estratégia. O meta padrão para utilizar o Xiao são dois personagens anemos e dois personagens de gel. Normalmente, vamos utilizar o Xiao, a Jin, o Zongli e o Albedo. Inclusive, essa é a composição mais utilizada que possui o Xiao para completar o Abismo 12 com 36 estrelas. Sobre as suas armas, se você está no começo do jogo, eu recomendo que você utilize a Borla Branca. No nível máximo, ela vai te dar 401 de ataque, e como subatributo, vai te dar 22,1 de taxa crítica. E a passiva dessa arma, no Refino 5, vai aumentar em 48% o seu ataque normal. E a melhor opção de arma 4 estrelas é a do Passe de Batalha. Outra boa opção quatro estrelas que tem o dano menos consistente é a arma da loja da Paimon, a lança obscura. E atualmente a melhor arma cinco estrelas que temos disponível para o Xiao é a lança de jade primitiva. Ela tem um ataque base de 674, como subatributo uma taxa crítica de 22,1% e também possui uma passiva que ajuda a aumentar o seu ataque Outra boa opção é a Báculo de Roma, mas ela tem um dano menos consistente, dependendo se a sua vida está com mais de 50% ou menos de 50%. E como terceira opção, cinco estrelas, com um dano um pouco inferior a outras duas, nós temos a nova lança, Subjugadora de Calamidades. E atualmente, as armas mais utilizadas para completar o Abismo 12 são a Jade Primitiva com 44%, Báculo de Roma 18% das vezes, a Lança do Passe de Batalha 14% a Lança Obscura, 11% e, em quinto lugar, a Espinha Celestial, com 4%. E sobre os seus artefatos, para quem está começando, eu recomendo utilizar o conjunto de quatro peças do Berserker. Duas peças vai te dar 12% de taxa crítica. E com quatro peças, quando a sua vida estiver com menos de 70%, você vai ganhar taxa crítica de 24% adicional. E se você está no late game, o conjunto de artefatos mais recomendado são duas peças de gladiador e duas peças de sombra verde. Duas peças de sombra verde vão te dar mais 15% de dano a Nemo. E duas peças de gladiador vai te dar mais 18% de percentual de ataque. Inclusive, atualmente esse é o conjunto mais utilizado para completar o Abismo 12, com 66% de utilização. E caso você queira, você pode fazer outras combinações com qualquer uma desses dois conjuntos. Apenas trocando por duas peças de reminiscência nostálgica. E para os status principais dos artefatos, na pena e na flor são os obrigatórios: ataque e vida. Na ampulheta, você deve buscar por percentual de ataque, no cálice, dano anemo, e na tiara, taxa crítica ou dano crítico. E para os substatos dos seus artefatos, dê preferência para taxa crítica e dano crítico. Em seguida, foque em percentual de ataque e, por último, recarga de energia. E para ter um bom desempenho com o Chial, o ideal é que você foque nos seguintes atributos: ataque total de 2.000, taxa crítica de 65% e dano crítico de no mínimo 180. Mas esses números são apenas uma referência. Quanto mais desses atributos vocês tiverem, melhor. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, deixe aí nos comentários a sua opinião. E se você gostou, não se esqueça de dar o like e se inscreva no canal para mais dicas de Genshin Impact. Falou, vejo vocês na próxima, muito obrigado e até mais.